E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais um vídeo aqui no Forza Horizon 5. E hoje eu quero trazer uma tunagem do Nissan GT-R Skyline R34 que o pessoal pede muito para mim. Agora eu tô na dúvida. Será que a gente faz ele classe S1 ou classe A? Eu acho que eu vou trazer esse carro classe S1, mano. Aí se não tiver bom, a gente traz na próxima uma versão dele classe A, beleza? Então você deixa nos comentários qual a versão que você prefere desse carro. Ou então no próximo vídeo eu posso pular a parte de configuração de tunagem e a gente testa essas duas versões do carro. Então deixa no comentário aí a forma que você quer, se é o passo a passo que nem eu vou fazer agora, ou eu faço o carro e só compartilho a tunagem para você. Então vou entrar aqui na concessionária para me comprar um Nissan, né? Entro na concessionária, aperto o botão buscar, vou pela marca do carro, tá ele aqui, vamos lá. Quando eu entro aqui, eu sempre gosto de apertar o botão select e mandar buscar de novo, porque ele atualiza o banco de dados e vai me mostrar só os designers que são os mais baixados, os mais populares. E obviamente o mais popular aqui vai ser o do Brian, né? Mas tem outras versões ali. Eu vou pegar do Brian mesmo. A gente vai tentar fazer a melhor versão do carro do Brian. Um Brian Forza Edition. Beleza, comprei o carro do Brian. Vou aqui na aprimoramentos e tunagens aqui na aba de oficina. Aprimoramento, vou começar aqui pela parte do motor, né? Que é a conversão, troca de motor. Deixa eu ver esse aqui original como é que é. Tem esse aqui. Não ficou tão ruim, não. E é mais forte. Opa, pera aí. Esse aqui parece motor de GTR Racing. Esse aqui é motor de GTR. Por que que não tem no 35 esse aqui, velho? Vou colocar esse. Vou aqui na parte de aerodinâmica e aparência. Eu vou colocar aqui um para-choque pra gente melhorar a performance nas curvas, né? Porque esse carro aqui a gente vai fazer corrida, tá? Não é pra ficar andando só em linha reta, não. Nada contra quem gosta de ficar andando em linha reta, beleza? Quem gosta de fazer é testar a velocidade máxima. Então, vou colocar esse aqui. Aqui na aerodinâmica, esse aqui não é ajustável. Não sei por quê, cara. A gente tem que colocar um aerofólio ajustável, tá? Pra gente aproveitar melhor a aderência desse carro. Porque a gente vai fazer ele classe S1 e acelerações GS laterais da classe S1 é um pouco alta, tá? A 97 km, por exemplo, tem que estar, acho que 1,20 por aí, eu acredito. E a 193 km por hora tem que estar na casa de 1,30, 1,35, 1,40, depender do peso do carro. Então vamos colocar esse aqui. Para-choque eu não vou colocar, tá? Porque aumenta o peso do carro, a não ser que a gente precise aumentar o peso do carro para trocar alguma peça, tá? Vamos aqui na parte de pneus e aros, composto de pneus. Como esse carro aqui é para classe S1, a gente vai ter que colocar um pneu de alta performance, tá? Eu vou colocar o pneu slick, que ele vai me dar muita aderência para classe S1. Se fosse classe A, a gente tentaria fazer uma combinação, um motor diferente, né? Um motor mais fraco, um motor V8, com esse pneu de rally. Seria legal. Então, deixe nos comentários se você quer uma versão desse carro classe A. Vamos colocar aqui esse. Eu vou colocar aqui a largura de pneu traseiro aqui no máximo. O dianteiro também eu acho que tem que colocar no máximo, hein, cara? Pra gente ter uma aderência legal. Por enquanto, a 193 km por hora, ele tá com 1,27. Eu queria colocar na casa de 1,30, 30 e pouco. Então, eu vou colocar aqui. Porque se a gente for olhar aqui, ó. Se eu deixar original, fica 16, 25. 1,16, 1,25. Se eu colocar aqui, fica 1,18, 1,25. 27 não aumentou tanto, né? Mas vamos fazer uns testes aqui. Vamos colocar aqui primeiro. Tem um estilo de aro para esse carro, né? Eu vou fazer o seguinte: o estilo de aro eu vou deixar original por enquanto. Vamos aqui na parte de conjunto de transmissão. Como eu quero focar em redução de peso, eu vou colocar tudo aqui que reduz o peso do carro para a gente aproveitar a manobra, tá? Eu vou colocar a transmissão aqui de corrida. Linha de transmissão aqui eu vou colocar de corrida também, que ela diminui o peso do carro, né? Se a gente olhar aqui, tá 1.500 kg, cara, tá pesado, hein? Diferencial a gente tem que colocar sempre, tá? Diferencial de corrida, plataforma em controle, a gente vai colocar um freio de corrida. Eu vou reduzir o peso desse carro aqui, vou colocar uma suspensão de corrida, barra estabilizadora, muito importante colocar, né? Pra gente melhorar a manobra do carro. Redução de peso, vou colocar aqui de corrida, tá? Ele tá com 1.200 kg agora, é, aliviou bem, quase 300 kg, né? Ele tá com 1,23 e 1,35, já tá aceitável, né? A gente pode até colocar um estilo de aro mais leve no carro, né, cara? Mano, eu acho que essa aqui fica legal, tá? Mas você decide nos comentários, se quiser trocar também pode trocar, é uma roda com menos 6 quilos. Beleza, agora a gente vai para a parte de motor. Cara, eu já vou direto pro turbo aqui. Deixa eu ver. Aí já vai para S2, ó. Esse carro aqui na S2 não dá, não.
Ele tá com a aderência máxima dele aqui é para S1. Só você comparar com outros carros. Depois eu vou trazer uma dica de tunagem classe S1, que eu tenho um carrinho que já dá pra gente pegar uma base dele para fazer outros modelos, tá? Deixa aí nos comentários se você quer. Olha, aqui vai para 998 se eu colocar esse aqui. Esse aqui vai para 999. E esse aqui vai para 900 completo. Então eu vou colocar esse aqui, ó. Sistema de combustível. Beleza, nosso Nissan já tá pronto, bichão. Vamos fazer a configuração de tunagem. Ó. Parece que ele tá com o motor original, né? Esse motor Racing é de Nissan. Por que que não coloca nos modelos o outro, cara? Pô, ia ficar leve com muita potência. Ficou bonito, hein? Vamos ver aqui. Eu vou entrar lá no rivalzinho pra me ver a média de tempo que esse carro consegue virar naquela pista de testes que a gente... Você sempre tem que ter uma pista de teste pra você comparar os tempos dos carros que você faz, né? Vou entrar aqui na configuração de tunagem. Já vou fazer aquela configuração de tunagem. Você faz uma configuração padrão, né, de tunagem. Aí se o carro andar bem, deixa como está. Se ele não tiver legal, você faz outras configurações. O carro tá com a máxima aqui de 327. Se eu levantar aqui, ó, vai para 329. Então a escala de marcha aqui, ela tá meio zoada, né? 331 aqui, ó, a última marcha. Eu gosto de começar ajeitando a última marcha. Aí eu vou ajustando aqui, ó, para ela ficar em formato de escadinha, tá vendo? Eu nem testei como é que tá a primeira marcha, se tá cortando giro ou não. É bom testar, né? Deixa eu ver se tá cortando giro na primeira aqui. Vamos lá. Ó. Tá demais. Então eu fiz alguns testes na pista e eu vi que o nosso carro, essa pressão eu gostei de pneu. Eu deixei nessa configuração de escala de marcha, eu vi que a primeira marcha estava cortando giro na largada, né? Então eu vou reduzindo aqui a primeira marcha até eu encontrar uma primeira marcha que ela saia bem agressiva, mas sem cortar giro. Então esse 3 aqui ficou bom. Aí eu vou regulando o restante e eu acho a melhor última final, né? Que é a sexta marcha, eu acho a melhor última marcha. A sexta marcha aqui na casa dos 315. De velocidade final, tá? Você vai entender por quê. Parte de alinhamento eu deixei nessa configuração aqui, tá? Barra estabilizadora, eu gostei dessa configuração aqui, mas se você quiser reduzir mais aqui, você pode até tentar. Eu vou deixar aqui na casa de 15, tá? Eu vou deixar aqui na casa de 15. Molas, eu deixei a traseira um pouco mais flexível, porque esse carro, ele gosta de sair de traseira por causa da aceleração dele. Então eu deixei a mola traseira mais flexível do que a dianteira. Eu deixei nessa parte aqui de amortecimento, eu deixei nessa configuração porque eu tô testando e tá dando certo, tá? A parte de aerodinâmica, por que que ele perdeu tanta velocidade final? Porque eu aumentei a pressão aerodinâmica, o carro fica mais grudado no chão, porém ele perde um pouco de velocidade final. Mas eu vi que as corridas online, elas não têm pista que tem uma reta muito longa, é só se for Colossos ou Golias, né? Aí você pega um carro diferente se cair essas pistas. E para modo campanha, isso aqui tá excelente. Freio, eu estou utilizando essa configuração aqui, tá? Eu tô jogando aqui, você tá vendo que eu já tô jogando 65% para dianteira, no caso eu tô jogando para traseira, tá? Porque tá invertido isso aqui. Eu tô jogando mais pressão para traseira para dianteira ficar mais livre para mim entrar na curva. Pressão do freio eu tô colocando na casa de 75, porque se eu deixar uma pressão alta aqui, o carro tá travando muito fácil a roda. Tanto é que carros com pneu com freio estoque, eles estão travando o pneu, tá? Aqui na parte de diferencial padrão, eu deixei aqui a aceleração da roda traseira na saída de curva, na casa dos 75, porque esse carro gosta de sair de traseira, então eu não deixei muita carga de potência na traseira na saída de curva, tá? Desaceleração normal, isso aqui ajuda a entrar na curva, e aqui no centro eu joguei a maioria da potência do carro, ela está indo, 75% da potência do carro está indo para a roda traseira, beleza? Então eu vou procurar uma corrida aqui, como esse carro, a pegada dele é street, né? Street Racing. Então vamos entrar nessa aqui, ó. Então vamos nessa corrida de rua aqui. Solo, deixa eu posso até configurar, tá? Se você quiser configurar, é só entrar aqui no criar projeto. Já tá selecionada a categoria do carro, a nossa classe S1. Eu posso vir aqui configuração do evento e eu posso configurar aqui, por exemplo, se o clima é atual, temporada quente, por exemplo, eu posso escolher. Eu posso escolher aqui fim da tarde, manhã, começo da tarde. Eu vou colocar amanhã, tá? Amanhã eu vou colocar nublado. Beleza? Posso confirmar, publicar. E vamos entrar aqui no nosso projeto. Deixa eu aqui na dificuldade, eu vou colocar aqui no imbatível, tá? Eu tô usando essas configurações aqui. Vou colocar no imbatível pra gente ganhar 100%. Show de bola, vamos lá. O ruim é largar em último, né, cara? Ainda mais com esses boot bugado. Olha a arrancada deles.
Meu Deus. Eu não quis mostrar aquela parte que é meio chata, tal, de testando o carro, fica pra lá e pra cá, sai, ajusta alguma coisa, porque você já sabe daquilo, eu já trouxe vídeo, né, falando dessa parte de configuração. Os drive atalhos agressivos, a gente tem que ser agressivo também, tá? Lembrando, se você tá curtindo esse formato de vídeo, quer sugerir outro carro dessa forma, dá ideia aí nos comentários, tá? Eu faço tudo com base no feedback da galera. Bora! Olha, velho, não tinha visto essa caminhonete. Olha, esse eu vou fazer também. Esse carrinho tá bom, viu? Esse carrinho aí tá bom. Com tunagem é de boa, né, velho? Até nesse nível bugado. Esse nível tá bugado, mano. Não recomendo você fazer a campanha nesse nível. É, se você usa muita assistência, tá? Tem dica aí no canal de assistências. Tem de freio, tá? O freio nesse jogo tá meio estranho, cara. Carro com freio estoque tá travando mesmo, tá? Aí tem que tomar cuidado. Ó, butizão. Butizão brabo. Os butizão tá na agressividade. Daquele jeito. Tá mais difícil do que modo online, mano. Na moral. Eles estão bugados, na minha opinião. Bora, bora, bora. Você tá vendo que o carro não limitou a velocidade, a não ser que caia uma Golias, né, da vida, aquelas pistas de alta velocidade. E aí vem um carro. Aí vem um butizão. Você tá vendo a média de 280, 290 e tal. A não ser que você entre na Golias, no Colossus, aí você precisa de uma velocidade maior. Vamos entrar nesse evento aqui, solo. Como a gente não tem aquele inverno chato, né, vamos entrar nesse aqui mesmo. Agora é uma corridinha noturna, né. Vamos lá, só de ver a largada aqui, né, a posição que eu tô largando aqui, já dá pra saber o nível de dificuldade que tá. Corrida noturna, eu gosto de corrida de dia. Mano, sai daí, velho, eu tô passando. Meu Deus. Olha o pessoal freando. Câmbio manual é bom demais, velho. Você viu ali que eu perdi velocidade, eu já dou uma reduzida. O carro apruma de novo, vai embora. Tem um boot aqui, ó. Cuidado. O outro freia. Olha o tanto que usar a marcha na redução, né? Usar o freio motor, o tanto que é bom. No automático não tem freio motor, né? Ah, não, Taycan. Pô, tá freando aí pra quê? É pra deixar o boot embora, né? Os outros... Agora a gente vai ter que ser agressivo agora, hein? É nós três. Opa, me empurrou. O cara ficou bravo. O cara ali ficou brabo, velho. Pô, esses boot aqui é malandro demais, velho. Bora, sai daí, sai daí. Vai pra lá. Ainda tem que ficar esperto, né? Com os NPC aqui. Curvinha. Nossa, velho. Tá bom de gripe, viu? Acelerando bem devagar, tá? Saída de curva. Porque ali eu já tava sem aderência nenhuma. Eu vou saindo bem devagar. Vambora, vambora. Agora que eu quero postar esse vídeo hoje ainda. Tá brabo, cara, gravar vários vídeos. Eu queria postar pelo menos 2, 3 vídeos por dia. Só que a placa de vídeo minha, ela é lenta pra caramba pra renderizar. Opa. Amanhecendo o dia. Top, top, top. Bora. Olha a árvore. Meu Deus. Cuidado com a arvrinha. Olha a arvrinha. Show de boela. Tá bom, viu? Pra curtir aí, vamos compartilhar ela. E pra gente compartilhar a tunagem, só apertar o botão Start e a gente vem aqui em carros. Aqui do lado de fora, né? Clico aqui em tunagem do carro. Clico o botão Select. Salvar. Clico aqui. Vou colocar...
Eu vou colocar sazonal, vai indicar que esse carro aqui é para me fazer eventos sazonais, tal, modo campanha. Vou apertar o botão select, aí eu vou compartilhar a tunagem. Pronto. E aí, o que que você achou desse formato de vídeo? Tem que ser mais resumido? Você quer que pula a parte de mostrar a configuração e faz duas sessões de carro e vai testar o carro? Deixa aí nos comentários se você gostou desse jeito aqui, beleza. Deixa o like, manda um salve nos comentários. Se você não é inscrito, se inscreva para você aproveitar todas as dicas aí do canal e até o próximo vídeo.